câmera com vontade. E volta, Núria. Ai, cara, tu volta, volta. Olha o que é que está a dizer. Volta, Núria. Só me explica. São 6h24 da manhã, como é que a gente quer que chegue antes das 8h? Ah, realmente, já entrou um, não sei quem é. 3 Ai. You tell me you said to be here.